Não éramos uma solução. Nós somos... O mundo precisa de protetores. O incenso indicará um caminho até a árvore. Mas que tipo de caminho, não sei. Bom, posso dizer que a hora das perguntas, Neyreli, já passou. Uma ajuda cairia bem. Maldição. Eles devem ter rastreado nosso cheiro. Quando estiver pronto, acenda o incenso. E agora? Esperamos o caminho aparecer. Acorde! Acho que funcionou. Esta criatura é magnífica. Estou me vendo nas escamas, caminhando sobre elas como em uma trilha pelo pântano. A serpente é a trilha. Serpente? Do que você está falando? Você não a vê? Não. Vejo só uma nuvem de fumaça. Oh... Preciso de tempo para preparar isso. Minha nossa! Estou vendo a serpente agora. O que as escamas mostram? Um cervo preso em uma armadilha. Cuidado! Preciso de tempo para preparar isso. Não estou pronto. Precisamos encontrar um caminho. Há uma abertura sob a serpente. Grande o suficiente para mim. Acho que ela quer que eu entre. Não fale bobagem. Precisamos seguir a trilha. Ah!
Preciso de tempo para preparar isso. Preciso de tempo para preparar isso. Essa cobra dos sonhos está nos ajudando ou nos encurralando aqui? Está sentindo? O pântano está nos vigiando, sussurrando para nós. É o incenso, brincando com nossas mentes. É só uma ilusão. Ele nos ouve, assim como você, viajante. O velho é cheio de segredos, assim como nosso ladrão Elias. Farinha do mesmo saco. Talvez seja disso que precisamos. Chamado mais à frente. Não tem passagem desta vez. Mas ela está ferida ou está nos dizendo para feri-la? Não. Ajude-me a retirar as árvores. Está barrando o caminho de novo. Fique alerta. Impressionante. Cale a boca, cale a boca.
Você não é real. Nós somos reais. Assim como a Lady Bárbara. Para obter as respostas. Veja, você está se mexendo. Merecer um pagamento. Uma cabeça pelo conhecimento. Ainda não. Eles têm outro propósito primeiro. Você ouviu as vozes daquela vez. Quem eram? Eu não sei. Não podemos confiar em nada aqui. Mas precisamos ir em frente. Escamas. Foi o que vi nos reflexos. Estamos perto. Impressionante. A fera vive dentro de você. Uma ajuda seria bem-vinda. Aquilo é... a Árvore dos Lamentos. Estamos atrás de um homem chamado Elias. Elias! Esse é escorregadio. Ele tem dívidas com a árvore. Ela negocia em pensamentos, uma visão por uma cabeça. Ele é o primeiro a escapar do pagamento. Pode nos dizer o que disse a ele? Se nós pudermos detê-lo, a árvore poderá cobrar a dívida. Ele buscava o segredo para evocar Lilith, mas fez outra parada no caminho. Em um lugar além da visão da árvore. Além da talvez visão isso explique a existência dele. Quase perdi a conta de quantas vezes já o matamos. Então é por isso que Thaissa não foi capaz de reivindicar a cabeça dele. Esse lugar onde Elias parou. Como chegamos lá? Procurem um caixão além dos naufrágios. Levará vocês aonde devem ir. Descubram os segredos que há lá. Pois a árvore não sabe. Se houver destroços para investigar, será na costa leste. Vamos para lá agora. Encontre-nos quando puder.
de Hátima falava de uma serpente, não é? Quando Elias ouviu a profecia de Hátima, foi envenenado. Ficou obcecado por ela. Profecias são enigmas. Nem mesmo os mais sábios podem ter certeza do significado. Mas Elias acreditava que podia decifrá-las. E quando eu disse a ele para esperar, me chamou de idiota. Disse que tínhamos que fazer alguma coisa. Você tentou impedi-lo? Tentei, sim. E fracassei. Desta vez será diferente. Vamos encontrar o maldito caixão. Daqui? Algum sinal do caixão? Tem algo do outro lado destes navios. Também vejo. Teremos que atravessar os destroços para chegar lá. Você foi infectada. Está se espalhando. Não há tempo. Tenho que remover a necrose dos afogados. Eu não entendo. Lorat, você tem certeza? Com certeza ela está morrendo. Segure-a.
Não temos escolha. Segure-a! Descanse, agora. Você será Horadrim, jovem. Não a decepcionarei. Vá procurar o caixão. Eu cuidarei dele. Você está chegando perto. O limite de nossa visão. O limite de nosso conhecimento. Eu vim ao seu templo. Sei que as respostas que procuro estão dentro dele. A presença de Elias ainda macula este lugar.
estou pronto. Ainda não estou pronto. Esse bastardo arrogante será um ótimo dia. A escada está inundada. Preciso encontrar uma maneira de atravessar. Ainda não estou pronto.
Preciso de tempo para preparar isso. Ainda não estou pronto. Lilith, a mãe de Santuário. Ela nos tornou fortes e foi selada para nos enfraquecer. A filha do ódio. Não posso dizer que há algo de bom nela. A moralidade é privilégio de pessoas em situações melhores. Estamos além da questão do bem ou do mal. Mas a pergunta permanece. O que ela fará conosco se eu evocá-la? Quando eu evocá-la? Preciso me preparar para qualquer coisa. Atma manteve aqui os meios de alcançar a imortalidade. Depois de dominá-los, levarei a mãe para casa. Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto. A magia de Elias ainda está bloqueando o caminho. Ainda não estou pronto. Santuário adentrar seu mundo novamente. Ele mudará, mas no final permaneceremos. Sobreviveremos. Atma escreveu que quando Inarius descobriu o plano de Lilith para derrubar a chamada Ordem Natural, ele a selou. Por milhares de anos, Lilith procurou nos elevar, nos tirar deste ciclo. Lutou para garantir nosso direito de nascença. Santuário. O segredo da imortalidade de Elias deve estar nas profundezas do templo. Preciso de tempo para preparar isso. Ainda não estou pronto.
preciso de tempo para preparar isso. Ainda não estou pronto. Encontrei você à deriva em um caixão, segurando um dedo decepado. O que aconteceu? Não tenho certeza. O templo começou a afundar e eu pensei que tinha me afogado. Templo? Então o caixão era um portal. E a imortalidade de Elias? Ele armazenou a essência de vida dele em uma parte de si mesmo. Queime. Ainda está descansando, mas a febre dela cedeu. Acho que ela vai ficar bem. Mas a estrada que vem depois, teremos que ver. Bom, vamos acabar com isso então de uma vez por todas. Deixe-me terminar o que comecei. Ninguém mais vai se ferir por causa das minhas escolhas. Não. Não. Não era um sonho. Meu braço. Eu realmente o perdi. Vai superar isso. Você vai me deixar, não vai? Vai encontrar um lugar onde possam cuidar de mim. Você quer ficar para trás? Não. Só não quero ser um fardo. Então não vamos deixar você. Nunca passou pela minha cabeça. Não há mais tempo para descansar. Você deveria ver como Donan está. Me encontro com você no Forte Zakharum mais tarde. Parece cansado, velho. Mesmo para você. Não posso conduzir, só posso falar por mim. Mas sim, acho que estou. Pelo menos para sintonizar a Pedra das Almas. Quanto ao que vem depois, capturar Lilith, mantê-la presa na pedra... Sabemos como isso foi no passado. Preciso crer que cabe a nós agora. Não a profecia... a Inarius ou qualquer outra pessoa.